Julião Cardoso na área, e esse é seu novo canal de reaction, seu novo canal de reação no YouTube Brasil. Como prometido, eu tava de olho no canal do Clone, esperando ele postar um vídeo de ritual. Muita gente falando desses vídeos de rituais, reage um ritual do Clone e tal. Beleza, mano, esperei ele postar um ritual novo e ele postou algumas horas, né? Na verdade, eu vi que ele tinha postado esse vídeo à noite, era por volta de 1 ou 2 da manhã, e eu não quis gravar a reação desse ritual, porque eu fiquei meio receoso, sacou? Meio com medo. Chamei minha esposa pra gravar comigo, ela não quis, de madrugada. E eu esperei ficar de manhã pra gente gravar a reação desse ritual. Vamos lá, Julião! Chega de papo, mano. É fone no ouvido e play. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone. Bom, pessoal, estou aqui com mais um vídeo. E mais um vídeo daqueles rituais que vocês gostam tanto aqui no meu canal. E o ritual de hoje vai ser o ritual do banho, mais conhecido como Daruma-san, o jogo do banho. Enfim, seguinte, pessoal, antes de tudo, eu quero dar umas explicações, tá? Esse jogo do banho, eu vou estar traindo uma mulher, que daqui a pouco eu vou estar lendo as regras e tudo mais, que não necessariamente eu vou estar traindo uma mulher. Eu posso estar traindo obsessores, coisas que... espíritos que... estão passando um momento que, quando eu tô chamando, pode querer meu mal, tá ligado? Então, eu Henrique, eu Clone, eu tenho um mentor espiritual, como vocês sabem, o Rodrigo. E que eu já consultei ele. E, mano, a parada vai ficar tensa. Eu vou ler aqui um pouquinho aqui das regras aqui desse jogo. Mas eu vou tentar ser bem breve. Daruma-san, ou jogo do banho. É um jogo de experiência paranormal que foi criado no Japão. Nesse jogo, você invoca um fantasma que irá assombrar durante o dia. Dizem que muitos jovens japoneses já morreram por causa dessa brincadeira. Tá falando que não é aconselhado você jogar o Daruma-san, porque esse jogo é perigoso demais e tem consequências terríveis, incluindo a morte. Enfim, o objetivo em si é o participante, no caso eu, escapar com vida de um assustador fantasma. Quem é o fantasma? O fantasma é uma mulher japonesa que escorregou no banheiro e bateu a cabeça na torneira. Quando ela bateu a cabeça na torneira, perfurou seu olho e, enfim, ela matou e morreu. Essa é basicamente a história dela. Antes de dormir à noite, ligue o chuveiro, desligue todas as luzes da casa. Entre embaixo do chuveiro de olho fechado e fique de frente para as torneiras da parede. Lave seu cabelo e diga 3 vezes as palavras: Daruma-san, levante-se. Nessa hora, quando você está lavando seu cabelo, você deve ver a imagem de uma mulher japonesa. A que eu falei de vocês, que é que mulher que morreu do olho, enfim, que escorregou e bateu o olho, e vocês, enfim. Sem abrir os olhos, repita sem parar as palavras: Daruma-san, levante-se. Você ouvirá algum barulho no banheiro ou sentirá um momento atrás de você. Permaneça de olhos fechados. Então, de forma alguma, nessa brincadeira eu posso abrir os olhos. Tem que estar toda hora com os olhos fechados. O fantasma se levantará de uma poça de água atrás de você. Você deverá sentir uma presença dela, com a cabeça atrás do seu ombro direito, te observando. Agora você já conseguiu invocar o fantasma. E pergunte em voz alta: por que você caiu do banho? Com os olhos fechados, desligue o chuveiro, saia do banho. Cuidado para não tropeçar e cair, pois a queda poderá ser fatal. Saia do banheiro e tranque a porta. Depois da porta trancada, pode abrir os seus olhos. Quero deixar aqui bem claro que o ritual não vai acabar hoje. Ele vai continuar no amanhã, enfim. Eu vou continuar lendo aqui que vocês vão entender. No dia seguinte, quando você acordar, o verdadeiro jogo será iniciado. O fantasma começará a te seguir durante o dia. Você se sentirá atrás de você e, quando se virar, terá um pequeno vislumbre dela. Tipo, de vez em quando eu vou ver ela, enfim. À medida que as horas passam, ela ficará cada vez mais perto. Não deixe ela pegar você. Se as coisas começarem a sair do controle, grite Tomare, que significa pare, e fuja o mais rápido que conseguir. Isso deverá ser o suficiente para manter o fantasma a uma distância segura de você. Para encerrar o jogo, quando você vir o fantasma atrás de você, se vire colocando a mão na sua frente como se fosse um golpe de karatê, tipo, sabe assim? E grite Kita, que significa eu te liberto. Desça a mão realizando um movimento de corte. Observação: esse jogo deve obrigatoriamente ser encerrado antes da meia-noite. Se isso não acontecer, o fantasma te perseguirá até o final dos seus dias. Enfim, basicamente é isso. Eu falei aqui durante 5 minutos, como sempre. Vocês não sabem, eu faço essas brincadeiras, mas depois eu tenho uma série de limpeza espiritual, limpeza da minha casa. Enfim, o Rodrigo é o meu mentor espiritual. Ele sempre tá comigo aqui. Ele sempre tá falando que tem as coisas ruins, o que eu tenho que fazer pra eu realizar esses rituais de forma que não vai me prejudicar. Que eu tenho uma... inclusive, o Rodrigo me deu uma medalha de São Bento. Isso daqui protege muito mais do que o famoso sal que vocês estão acostumados aqui no canal. Sal não protege nada, mano. Apesar de vocês acreditando ou não, meu mentor espiritual disse que tinha coisa ali em cima. Vou apenas mostrar porque é onde possa ser que tenha barulho aqui em casa, tá? Mais ou menos ali em cima. Aqui no meio é a criatura que vai estar mais forte, segundo ele, tá? Eu posso ouvir
Tá. Ouvi coisa já. Mas enfim. Mas aqui no meio, normalmente é que eu ouvi mais barulho, segundo ele. Galera, é o seguinte. Esse ritual vai ser um pouquinho diferente. Eu vou estar gravando com uma câmera noturna. Porque vai ser melhor pra eu conseguir, pra vocês conseguirem ver alguma coisa. Olha só, mano. Olha como o Júlio é uma gracinha, mano. Vocês não estão vendo, mas ele já tá no lugarzinho dele, mano. É, Juninho? Você pode ver que ele deixa um BG, né? Quando ele chama na rádio. Eu sempre prendo ele. Mas eu prendo pra tipo, não acontecer de barulho ser dele. Enfim. Outra, eu vou tomar banho, lógico, com a medalha de São Bento, porque é a única proteção que eu vou ter esse ritual. Aqui a medalhazinha aqui, então eu vou tomar banho com ela. E vou começar uma parte do ritual, pessoal, que é ligando o chuveiro. Sei lá, vocês vão daqui a pouco conseguir ver melhor. Eu só vou deixar o chuveiro um pouquinho ligado. E eu vou começar a apagar todas as luzes, porque o jogo em si tem que ser realizado com as luzes. A câmera tá gravando aqui. Confesso, não vou ser hipócrita, que eu estou muito cagado. Tem que apagar essa luz aqui. É só de ver, eu já tô com medo já, velho. Infravermelho. Eu, Julião, não faria isso nunca. Porque é a única luz que eu vou ter acesso, pessoal. Mano, depois vocês me... Ah, falta essa luz aqui. Aqui. Mano, depois vocês me perguntam como eu tenho coragem de fazer. Eu não tenho coragem, mano. Eu não tenho coragem, velho. Só esqueci de um detalhe. Nossa, que susto, velho. Que susto, mano. O detalhe é que eu preciso tirar minha roupa, né, mano? Tá, galera. Blusa. Não vou, né, mano? Óbvio. Mas tá tudo pronto. Nossa, velho. Puta que pariu, velho. Por que que eu resolvo fazer essas coisas dessa, mano? Só pra gelar a gente mais ainda. Puta merda, velho. Que cagaço, velho. Eu vou acender a luz pra uma coisa. Eu vou posicionar vocês. O ritual começa agora, pessoal. Começar. Lembrando, eu tô com a medalha de São Bento. Qualquer mal que tentar fazer alguma coisa comigo vai se afastar na hora. Tô sentindo um arrepio nas minhas costas. Não dá pra sentir, não dá pra tentar saber o que tem aqui porque a água tá quente. Mas vamos começar. Vamos começar, galera. Olhos fechados. Caralho, mano. Daroma San, levante-se. Daruma-san, levante-se. Ah, mano, eu fico gelado, tenho medo de verdade. Você é louco, velho. Daruma-san, levante-se. Cara, eu dei uma batida, mano. Puta que pariu, velho, não posso abrir o olho, mano. Daruma-san. Levante-se. Mano. Eu tô com medo, cara. Pô, pensei que ia aparecer a cara da mulher ali, ou a mulher em pé ali. Vou mudar. Juro pra vocês que eu pensei nisso. Daruma-san, levante-se. Daruma-san, levante-se. Daruma-san, levante-se.
série de barulhos. Eu vou parar um pouco, mano. Eu vou parar um pouco. Não tá dando, mano. Gelou, velho. Ficou com medo, ele ficou com medo. Vocês não estão ouvindo, provavelmente. Mas eu tô morrendo de calafrio. E eu tô ouvindo uma série de barulhos, cara. E tipo... Acho que ele tá com medo de verdade, velho. Pelo menos ele me conseguiu me deixar meio apreensivo, velho. Isso é louco, velho. Para com isso, moleque. Mano, o barulho foi em cima de mim, mano. O barulho foi em cima de mim, mano. Por algum motivo, na minha consciência, eu... alguma coisa pediu pra eu parar com isso. Alguma coisa pediu pra eu parar, mano. Muitas vezes, bestiais, espíritos, qualquer coisa, eles podem se comunicar através da sua mente, se vocês não sabem. E alguma coisa tá pedindo pra eu parar, mano, agora. Não sei, mas eu vou parar. Eu não vou arriscar, eu vou parar. Acende a luz, pô. Ele parou, por que não acende logo a luz, velho? Se fosse eu, a primeira coisa que eu fazer era acender a luz. Caralho, velho, tá um frio. Ele tá andando no escuro, acende a luz, ô, mano. Ah, gelei agora. Não acredito que foi o vento. Cara, eu tô sentindo um frio enorme quando eu passo aqui no meio, mano. Nossa, cara, que frio! Galera, não que eu arreguei, mas alguma coisa me disse que pra eu parar. Tô tremendo de frio, óbvio, mas alguma coisa pediu pra eu parar, então eu não vou continuar, não vou arriscar minha vida. Enfim, mano, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês querem mais vídeos assim, clica no botão de gostei, se inscreve no canal, porque isso é bem importante pra mim. Espero que a câmera que eu tava no banheiro tenha captado todos os barulhos que fez. Mas enfim, velho, esse foi o vídeo de hoje. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau. Tá aí, mais um ritual do canal Clone. Né, mano? Porra, igual eu tava falando durante o vídeo aí, você percebe que o Clone também, ele consegue envolver a gente na parada, né? Só esse fundo musical que a gente no rádio chama de BG, esse fundo de suspense, de filme de terror, de filme de suspense. Mano, só esse fundo aí já dá aquela apreensão na gente, mas eu confesso que... em alguns momentos eu fiquei com medo, velho. Pensei que ia aparecer a cara de uma mulher ali, sei lá, velho. No finalzinho, então, quando foi se encaminhando pro final do vídeo, toda hora, pra mim, aparecia alguém ali, mano. Cê é louco, velho, cê é louco. Eu sou meio receoso com essas coisas. Não gosto dessas coisas, entendeu? É, tem gente que diz que realmente existe algo sobrenatural. Tem pessoas que acham que isso é meio psicológico, é coisa da cabeça da gente. Mas é o meu conselho que eu dou pra vocês. Eu, Julião... tem muita gente, muita molecada, tem muito moleque inscrito no meu canal aí. Gente, meninos e meninas bem mais jovens que eu. Pessoas que têm idade para ser meus filhos até.
E eu vou dar um conselho pra vocês. Independente de ser psicológico ou sobrenatural, não mexa com essas coisas, porque isso não nos faz bem. É o conselho que eu dou pra vocês, beleza? Isso não nos faz bem. Você que acha que existe algo sobrenatural e vai mexer com isso, não vai te fazer bem. Se você acha que isso é algo psicológico, também não vai te fazer bem, entendeu? Então eu acho legal que isso não é uma brincadeira que acrescenta nada e isso não traz nada de positivo, não vai nos fazer mal, beleza? Eu sou um cara cristão, acredito em Deus, tenho minha religião, mas pra você que não acredita, também não mexa com isso, porque isso não vai te fazer bem, tá bom? E por coincidência, né, o clone mostrando ali a medalha de São Bento, olha o que, tem no chaveiro da minha casa. Medalha de São Bento, né? Que a cruz sagrada seja minha luz e não o dragão meu guia. Beleza? Valeu, galera! Você que gostou do nosso canal, se inscreva no meu canal, compartilha, dá o like, ativa o sininho na hora que você se inscrever e me ajuda a fazer esse novo canal de reaction, esse novo canal de reação a crescer no YouTube Brasil, beleza? Deixa aqui embaixo nos comentários sugestão de vídeo, alguma crítica, algo positivo, enfim, fica à vontade aí, beleza? Valeu, um abraço, é nóis!